frente, vai lá frente, vai frente, passa pra cima, frente. Deixa o Magalhães sair na frente, que golaço, que golaço, que golaço. Caramba, meu pai eterno, o que que esse cara fez? Rapaz, que jogada do Frank! Que ingratidão dessa bola não ter entrado! Da equipe Craques do Futuro de Pinheiro! No cruzamento do jogador mais novo, Frank! Ele veste a 10, jogador 09 de 13 anos, cruza com perfeição! Pro zagueirão Eric meteu de cuca legal pra fazer. Agora craque do futuro 2, Rotário 0.